Você é um bata fofoqueiro, Ricardo. Hum, tá. Eu sei que você falou sem querer, mas você sempre fala sem querer. Se você diz que a professora ficou nervosa comigo hoje na escola, é claro que a mãe vai querer saber o porquê, né? Olha, cara, você só pode até puxar a tia Adriana. A única fofoqueira da família é ela. Oi, tia Adriana. Tudo bem?